Pronto, pé na embreagem Sim. e depois carreguei no botãozinho Engine Start Stop. Aqui. Ok? Está muito perto agora. Força. Parece uma máquina de jogos. Pode pôr a trabalhar. Cá? Vamos lá então. O volante é pequenino, muito. E é tão curta a caixa. Pensava que nem. É super curta mesmo. Vamos para onde? Por aqui para a direita. Ok. É uma coisinha pequena. A caixa é super curta mesmo. O motor é sereninho. A caixa é uma coisa espetacular. É muito curta, não é? Mesmo, Tem que é ser também mesmo. para um carro assim. Que espetáculo! Parece short shift de origem. E a resposta. Podia aqui podia puxar um bocadinho, depois para cá, puxar um bocadinho a segunda. Ok. A caixa é super curta mesmo. Dá para dar a volta ali. Ok. E os travões são, nota-se que é muito responsivo. Volta Agora. aqui, sim. A direção é muito suave, mas não é demasiado suave. Nem pode, não é? Mas a caixa. Eu fico sempre na dúvida se as maçãs entram. Não, É mas muito não, curta. é curta. Pronto, puxa agora aqui um bocadinho a segunda. Tá bom, cuidado agora. Isso. Espetáculo! Que espetáculo! Força. Que espetáculo este carro! A caixa é o melhor! Conseguiram aqui uma coisa! É, pode pôr lá no mesmo sítio, se der favor. A embreagem pega muito em cima. Se calhar está habituado à sua, não é? Exatamente. Pronto. Pronto, pode deixar assim. Pois. Lá o tramo é muito sensível. Também. Pronto. Vou tirar aqui só.